Fala, rapaziada! Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal do Fênix Blade. E vocês estão vendo aqui armas de airsoft. Por quê? Porque o kit estava no youtube.com/fenixbladesniper, eu vou passar pra cá agora, entendeu? Então eu vou apresentar aqui o meu equipamento de jogo, né? Minhas armas de jogo. Tudo com pontinha laranja ou vermelho, né? Que eu pintei ali com esmalte da... Acho que foi da minha mãe, né? Peguei um dia e pintei. Aqui tem uma fita, aqui eu também passei fita, ali também tem a pontinha vermelha. Por quê? Pra não dar problema, né? Se a polícia me parar... Vai ver que é uma arma de airsoft, mas eles também sabem, né? Os carinhas são gente boa, são tranquilos. Bom, gente, eu vou apresentar aqui o meu conjunto de armas aqui de airsoft. Aqui é minha sniper, essa daqui é uma sniper que já foi modificada. Tem um buckingzinho lá que eu mesmo coloquei, eu comprei do AKPP porque o outro estragou, né? Tive que consertar rápido, né? Tá funcionando? Tá, beleza. Magzinho também, o dela original já foi, eu comprei um de plástico 3D, né, mais ou menos, foi bem complicado isso aí. A minha AK-74, ela é a bateria, pra quem não sabe, bateria de AK é assim, ó, porque ela vai aqui no cano, depois eu vou testar, vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho a MK-23, pistola sniper, né, com silenciador, todo mundo conhece, pelo menos... Os snipers conhecem muito, ela é a gás. E aqui eu tenho minha M4, tá com uma gambiarra aqui, gente, porque o botão no release mag no último jogo do Redland, ele caiu lá. E eu fiz essa gambiarra aqui e tá funcionando muito bem, ó. Segura muito bem o mag. Ainda não testei em jogo, tenho medo de testar. Nossa, ó. O botãozinho tá funcionando. E por último, mas não menos importante, que foi minha segunda airsoft, foi essa Glockzinha aqui, ó. Ela já tá toda raspada, batida. Mas eu vou dizer pra vocês, isso aqui é pau pra toda obra. É um perigo, 200 FPS. Mas já quebrou muito meu galho, viu? Nossa, aqui já caiu no chão, já arrastei ela, já caiu na terra e continua funcionando. Isso aqui é a melhor arma de backup dessa aqui. Bom, basicamente o que que eu uso aqui, né? Basicamente eu tava usando a M4, por ser um pouco mais leve, né? Pra jogar em CQB, essa daqui é maravilhosa, a M4. Isso aqui foi uma M4 que eu comprei do Freitas, conhece o Freitas lá, ó? Comprei do Freitas. As minhas armas estão todas reguladinhas, dentro do FPS permitido, né? Aqui a pistola 200 FPS, essa daqui, se eu não me engano, tá com uns 380, essa daqui 370, essa daqui tá com... É a gás, gente, aqui não chega nem a um joule essa daqui, mas manda muito longe a bolinha, gente. Ela tá com um R-Hope que eu comprei, eu não lembro da marca, faz um ano e meio que eu não jogo, mas eu tenho um R-Hope aqui. Cara, a bolinha vai muito longe, tá com ponto 20, eu já uso com ponto 25, porque eu uso dentro de CQB, eu não fico... Mas dá pra pôr bolinha aqui até 40, 36 e manda quase tão longe quanto a sniper. Mas enfim, vamos cronar, porque faz tempo que eu não mexo nelas, e vamos ver quanto que tá. Eu preciso pegar a pilha aqui, deixei carregando. Essas pilhas da Mox de 2.300 mAh, cara, você acha? Eu duvido que cabe 2.300 mAh aqui, se nem a minha da Sony cabe isso. Beleza, espero que dê pra vocês verem aí, senão eu vou falar o que tá aqui porque eu tô gravando com a câmera na cabeça e não consigo ver as coisas. Agora pra testar, né, vamos colocar o óculos pra se proteger, muito importante, opa. E agora vamos fazer um teste aqui, vamos cronar, começar aqui pela mais fraquinha, vamos começar por essa aqui. Na verdade essa pistolinha aí já foi modificada. E dá pra pôr ponto 25 nela de mínimo. Ela tá com flat rope dentro dela. É, não precisava, né? É meio maluquice botar um flat rope numa pistola dessa, mas... Mas por que não, né? Então vamos lá, já tô com óculos. Bateria já tá... É uma bateriazinha aqui, ó. Já tá lá. Vamos travar. E aqui vamos para... E a gente vai testar atirando naquelas plantas ali. Tô brincando. Vamos colocar aqui. Vamos pegar o crono, que ainda está ligado. Vamos lá. Ixi. Já foi bolinha pra todo lado. Olha lá, 170.
176, 176, 176, 176, 175, e aí acabou. 177, tá bem constante, tá legal, ó. Tá muito bom, só não entendi porque tá dando 0.3 já, ele deve estar com algum problema esse negócio aqui. Mas enfim, vamos pra próxima aqui, vamos testar, pô, testar essa daqui. Já vai bolinha pra todo lado. Eu não sei quanto gás tem. Bom, vamos testar, vamos ver o que que dá aqui. Também com 0.20. Vamos ver. 330. Olha lá, 1 joule. 326, 1 joule. 308. 293. Vixe. 274, 253, eu acho que o gás está acabando. Ah, estava acabando o gás. Pronto, recoloquei o gás aqui, vamos lá. 322, 316, 316, 313, 315, 312, 312, 312, e tudo com 0.9 já, olha. Ah, agora acabou a bolinha. Mas é isso, gente, olha lá. Bem constante também, né? O primeiro, claro que sai um pouco mais forte, que o gás tá mais pressão, né? Mas é isso. Então tá funcionando perfeito, perfeitinho. Eu vou até deixar aqui para guardar. Beleza, vamos testar a próxima aqui. Vamos pegar, botar a bateriazinha nessa cá. Deixa eu ver, pôr a bateria aqui. Isso aqui eu dei uma carregada da última vez, então ela deve ter carga. É meio complicadinho de pôr essa bateria, gente. Essa aqui tem blowback. Conforme você atira, ela tem um certo recuo. Esse negócio aqui, ele volta pra trás. Eu nem vou prender aqui, porque senão vou ter que prender o fio pro lado aqui. Eu não tô muito afim. Pronto, ela tá travada. Essa aqui eu vou ter um pouquinho mais de trabalho, porque ela é mais pesada. Então vamos lá. Botar o crono aqui. Vou dar uns disparos. De preferência destravado, né? Vamos lá. Falhou. 376, ó. Tá com 1.31 joule, ó. Tranquilo. 387. 384, 381, 383, 381, olha lá, 1.35, máximo é 400, aí depois, olha lá, 379, 379, 372, vai variar uma hora ou outra, 378, 379, tá bem estável, ó, tá bem estável, 380 com ponto 20, né, cronando tudo com ponto 20, acho que é bem bacana. A bateria entra justinho, se engordar um pouquinho não cabe mais a bateria. Opa. Então essa daqui deu pra ver que tá com 380, vamos testar agora a M4. Também está sem bateria. Bateria dela vem aqui atrás. Essa aqui é muito mais leve. Nossa. Vamos ver. Eu acho que essa daqui deve estar até mais fraca. Vamos ver. Vamos ver como é que vai sair.
388, 386, 381, 381, 382, 378, 383, 382, 383, acabou, tá bom. Então é isso aí, eu tô com 380, 383, 1.36 jogos. Travar. E vamos terminar e testar o último. Esse aqui é da Sniper. Isso é um problema. Pronto. Então vamos. Ah, tem que engatilhar, ó. Olha lá, 508. Então, ó, tá aí. 508 FPS, 2.4 Joule. Só que essa aqui já é uma pra atirar mais de longe, né? A gente não atira de perto pra não machucar ninguém. 30 metros pra mais. Vamos ver mais um. Vamos ver a constância dela. 505. Muito bom. 509. 508, 505, 509. E 509 de novo, olha lá. Nossa, quero dar mais um disparo, vamos ver. Será que só foi aquele que saiu? Saiu um pouco diferente. 515, 515. É, vai ter uma variaçãozinha, né? 505 de novo. Então, 505, 515. Uma variação pequena. Esse aqui é 3D, mas meu Deus do céu, ele não fica direito, não. Não pega direito. Beleza, gente. Então, eu mostrei pra vocês meus equipamentos de jogo aí. 380 e 2... 378, 510, 170 e 320, né? Tá tudo dentro dos conformes e tal. E aproveitando que vocês estão vendo esse vídeo aqui, não usem nada acima do limite, né? Ah, eu vou usar 400, meu. Manda muito longe. Se você tiver uma arma toda arrumadinha, limpinha, não tem necessidade de chegar nos 400 FPS, 400 FPS é limite e não meta, então não precisa, porque dependendo do campo que você for, alguém vai cronar, vai passar um pouco e você vai ter que voltar para casa, tá bom? Então é isso aí, gente, mostrei aqui meus equipamentos, mostrei as coisas que eu uso aqui em campo, e assim que tiver mais vídeo, eu vou postar, beleza? Então, forte abraço a todos, valeu, obrigado aí por ter visualizado o vídeo.